Fala aí, galerinha do YouTube, tudo bom com vocês? Hoje eu estou a mais um vídeo. E no vídeo de hoje nós vamos reagir Mesozoico zoado. Agora, antes de eu começar, vocês estão indo para mais Matheus, por que você está gravando no Mubase? E por que você está usando essa voz e esse boné? E essa luz tá meio chata, né? Mas vocês estão duvidando por que eu tô fazendo isso? Bom, gente, pra quem não sabe, antigamente eu gravava assim, Mesozoico zoado. Mas agora... Ou, oh, agora eu estou mais velho, novo cenário e Mesozoico zoado voltou. Então solta a vinheta! Fala galera do YouTube, tudo bom? Sou eu, Matheus. Bem-vindos aqui, finalmente. O que que voltou, Catarina? O que que voltou? Mesozoico Mesozoico zoado. zoado. Mesozoico zoado voltou. Tô aqui com a minha irmã. Ela reagiu a alguns vídeos do Mesozoico zoado Sim. comigo, né, em 2017. A Sophie também, a nossa prima também, mas ela não tá aqui, então. Então, a Catarina e eu vamos reagir a um novo episódio do Mesozoico zoado. Como é que se chama? Aperta ali pra gente ver. Peraí, gente. Se chama Quem Conta um. Ah, pera. Aqui, acho. Ah, aqui, ó. Aqui, ó. Aqui. Quem conta um ponto, aumenta um conto. É, eles travam a língua também nesse. Os títulos eles travam a língua, tá? Falta quanto tempo? Falta quanto tempo? Falta 4 minutos pra começar o Mesozoico zoado, gente, mas a Pra gente. mim tá 3, meu Deus. É. A gente tá começando agora, nesse exato minuto, porque a gente já tá dando uma adiada, a gente já tá dando uma, como é que eu posso dizer? Uma adiantada. A gente tá dando uma adiantada pro Mesozoico zoado começar. Vai ser assim, a gente vai colocar aqui a telinha aqui embaixo agora, a gente não vai mais gravar no Mubase, porque agora é brega, agora estamos em Agora, 2020. como que eu posso É dizer? É 2020. futuro, É é futuro, é futuro, futuro. é futuro. Então, olha, a gente já vai começar. Ah, mas antes, se inscreva no canal, deixa o like, estamos quase chegando a 2 mil inscritos! Meu 2 mil inscritos! Deus! Então, ajuda aí que a gente pode fazer tudo e a gente consegue fazer o filme, né? Se Meu Deus! esses tempos deixar, né? Então é isso, gente. A gente vai começar daqui a pouco. 10 minutos depois! Galera, o Mesozoico zoado já tá começando! Já tá começando, falta 40 segundos! Tá aqui no meu celular. É, a gente tá gravando aqui no celular da Cata, falta 40 segundos pra essa série voltar, mano. Ai, bati na tela. 40. 20 segundos, gente! A gente vai fazer a contagem regressiva. A gente vai fazer a contagem regressiva quando chegar no 10, tá? Lembrando, gente, se inscreva no canal, vamos chegar a 2 mil inscritos. Vamos ajudar o Mesozoico zoado e também assiste porque eu também tô nessa série. Vamos lá, cada 3, 2, 1 e. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 e. Mesozoico suado. Vamos ver. Paleontos apresenta. Não! Olha, sou eu! Olha a música! Ah, vai ter também olha que losaura! Mesozoico zoado, vamos lá. Ah, que isso? Vai morrer. Ai, quem conta um ponto, aumenta o conto, ok. Tá, filho. Que história você quer ouvir hoje? Eu quero ouvir Chapeuzinho Vermelho. Deixa eu ver, deixa eu ver. Tá demorando Filho. muito, tá demorando muito, mãe.
já vi que vou ter que inventar a história. Calma, filhote, vou começar agora a contar. Esse é o filho do Gu, é isso? Ah, legal, pode começar então. Bom, era uma vez, numa caverna bem longe, vivia um adorável bichinho. Mas um bichinho bem pequenininho, chamado Chapeuzinho Vermelho. Ele tinha esse nome devido ao chapeuzinho que ele usava. É um dinossauro, é um chapeuzinho vermelho, é um dinossauro. Com sete anões, e ele era o dono da casa. Olha, o rango! Até que um deles percebeu que uma das maçãs que Chapeuzinho Vermelho havia preparado era envenenada. E os ficaram enfurecidos. Estão olhando pra mim. E botaram o Chapeuzinho para fora. Para sobreviver, Chapeuzinho teve que ir para a casa de sua avó. Mas então, dois lobos maus estavam... Tinha lobo naquela época? Estreita. Acho que não. Peraí, pai. Lobo? Lobo ainda não existe, né? É uma coisa mais atual. Tá bem, tá bem. E aí, dois... O Tiano e o Rex. Agora sim. Então, os dois tiranossauros maus estavam à espreita de Chapeuzinho. É hora do rango. Gozado. É hora do rango. E aí, então, os tiranossauros maus se disfarçaram de andarilhos. Não é melhor comê-lo de uma vez só? É verdade. Tá legal. E aí, o Chapeuzinho Vermelho fugiu. Cara, eu não tinha nada. Nossa, cara, como festa! Cara, palha para se esconder. Mas ele se esqueceu da porta. Ah! Então, ele foi até uma loja de material de construção que lançou. De onde surgiu isso? Ele colocou a porta na sua casinha de palha. Ei, olha a nossa presa ali. Vai embora, seu... Que? Uma porta gigante numa casinha pequena? É de ferro lá. Nossa! Que nojo! Pra onde ele foi? E aí então os dois tiranossauros maus contrataram o detetive Sherlock Holmes. Não! Os amigos, ele foi para lá. Ok. Ora, ora, temos um Sherlock Holmes aqui. E aí ele foi. Nadador da corrida idiota. Ok. Eles atiraram... Que? Por quê? Por quê? Chapeuzinho agora se escondeu. Nossa, agora tá ferrado. De carne. Ninguém vai me achar aqui. A casa tava boa e agora vem a sobremesa. Ah, pensando bem, eu acho que já tô cheio. É, eu também. Eba! Quer dizer que vocês não vão me comer, né? A gente faz um esforço. Evacuar! Um, dois, três e já! Que nojo! É, agora tem. Nossa! Nossa senhora! Cuidado, aonde cagam, viu? Ué, eita! Que isso, é o Pinhoso? Nada, ora. Olha que legal, ele mete o rabo cresce. Vamos lá. O Pinhoso versão Pinóquio. Quantos anos tem um minuto? 3.400.000. A sorte de Chapeuzinho Vermelho. Faz sentido pra ele ser tão azarado. O Rodrigo aqui explicou porque ele é tão azarado. Pois bem, eu sou a Cinderela. Quer dizer, eu sou a Ita, na verdade. Nós começamos uma história tipo conto de fadas. Então, eu sou a Cinderela. Eu vivia trabalhando numa casa com duas irmãs. Meu pai amado. Esse vestido transformou em ame carruagem. Mas eu senti pista. E onde que você viu um dinossauro com vestido? Não faz sentido. Ainda mais eu que sou uma etilofodonte. E nunca... Ei, calma! Eu estou em apuros. Você necessita me tirar daqui agora, por favor. Vai, Chapeuzinho. Vai! Vai! Run! Que é isso? Ué! Como? Acelera, bebê! É, não dá pra ir mais rápido? Ué, por quê? Ah! Vai. Dr. Troy, tava escrito... É assim, a Cinderela transformou o Yami num robô... Tava escrito Dr. Troy ali. Nessa história tem mesmo um robô? Tá no livro, filhote. Seu farsante, você inventou toda essa porcaria? Olha, mocinho, não fale assim comigo. Não inventei nada. Ah, então prova. Você não gostou da história que eu contei, filho? Não, ele não gostou. Desculpa, pai. Agora tomou vergonha na cara? Não sei. Ué? Agora vamos te pegar, Chapeuzinho. Realmente a história é real. Ah... E aí, como acaba a história?
É, como é que acaba? É muito simples. Os tiranossauros maus comem todo mundo e vivem felizes para sempre. Nossa senhora! Mano, como pode uma série muito boa voltar? Mano, esse episódio já tá muito bom. Gente, não tem como explicar. Não tem como. Não tem. Que nota você dá pra esse episódio? 9. Eu achava que esse episódio seria o Tirano e o Rex tomando conta do filho, do Glu. E aí eles tiveram que contar algumas histórias e aí eles ganhavam um ponto e é... Mas, cara, foi muito bom o episódio. É muito bom. Eu já tinha assistido Meus Olhos do Lado faz muito tempo, então lá em 2017 eu fingi que eu nunca assisti. Mas aqui, a gente já assistiu de verdade. A gente assistiu de verdade mesmo. De verdade mesmo. A gente nunca assistiu esse episódio. Mas então é. Rodrigo Henrique, você foi muito bom. E vai vir mais. Vai vir mais. Mês que vem vai vir mais, eu acho. E esse tubador aqui vai se preparar aqui, ó. Bonete tubador. Mas então, gente, esse daí foi o nosso vídeo de react. Espero que todos tenham gostado. Se vocês gostaram, deixa seu like. Se inscreva no canal. Estamos chegando a quase 2 mil inscritos. 2 mil! E a Fê tá quase chegando a 4 mil. 40 mil. É triste. Então, se inscreva no canal, deixe seu like e até a próxima, gente. Com mais um react de Meus Olhos Zoados vindo depois. Eu pensei em outro vídeo aqui. Vindo depois de um mês ou sei lá. Não sei quando a gente vai chegar, não sei quando esse novo episódio vai vir, mas quando vier, a gente já vai gravar pra todos vocês, ok? Então é isso e tchau!